Lunáticos, tudo bem com vocês? Eu vou falar um pouquinho hoje sobre a tinta Maxi Tom que eu pintei o cabelo. Sei que eu fiquei devendo resenha dessa tinta, mas não tive tempo, então eu só consegui gravar a primeira parte do vídeo, né, que foi essa aí que eu mostrei pra vocês. E eu não tive tempo de gravar o resultado, mas hoje eu vou falar um pouquinho dela. Meninas, o que que tá acontecendo com a tinta Maxi Tom? Tá todo mundo reclamando, mesmo dessas novas tintas da Maxi Tom. É, eu postei o vídeo do eu pintando meu cabelo com cinza, aquele que não pegou, porque eu já sabia que não ia pegar. Eu postei o vídeo matizando meu cabelo com a tinta azul da Maxi Tom, fazendo banho de brilho. E eu testei só a tinta azul no cabelo de Kailane. E muitas meninas vieram no vídeo falar que usou, que não deu certo. Aí eu pensei que era só poucos casos, mas não, eu descobri isso na pele. Eu testei, como vocês viram aí, eu usei, desculpa, o Ruiva Mais Mística, que é este aqui. Ele é o tintura creme perfeita cobertura dos brancos, proteção Max Plex. Ele é o 8.26 Massala. Esse aqui é o Massala claro. Tem uma embalagem, uma outra embalagem que eu esqueci a numeração, que é o Massala mais escuro. Esse aqui é o mais claro. Eu paguei nessa tintura R$11,50. Ela vende a base de 11, 12, no máximo 13 reais. Essa tintura aqui. Ela vem um tubinho com um alxir de 30 e a bisnaguinha, tá? E um par de luva. Você abre aqui, tá todas as instruções como é que você deve usar. Bom, eu passei em todo o meu cabelo, como vocês viram aí. Passei do jeito que eu passo sempre minhas tinturas. E um tubo, uma caixa desse, dá pro meu cabelo tranquilamente, tá? É, deixei agir uns 30 minutos, enxaguei, fiz a minha hidratação normal, como eu faço sempre, e condicionei. Gente, em 15 dias, meu cabelo tava daquele jeito que vocês viram aí no vídeo da matização. Nesse videozinho que vai aparecer aqui do lado, tá? Em 15 dias, o meu cabelo estava desse jeito. Eu nunca usei uma tinta Massala ou uma tinta vermelha que desbotasse em 15 dias. Ela não desbotou, ela completamente saiu. Como se eu tivesse fizesse uma matização, tá? O meu cabelo, ele tava descolorido, porque eu descolori o cabelo já faz acho que uns 3 meses. Então, claro que ia pegar mais fácil a tinta, tá? Ah, Lili, mas você lava o seu cabelo todo dia? Não, gente. Mesmo com o meu cabelo assim como é que ele tá, eu não lavo meu cabelo todo dia. Eu lavo meu cabelo 3 vezes na semana ou 2 vezes na semana. Água no meu cabelo, eu pego quando eu vou sair, eu borrifo um pouco de água só pra umedecer mesmo o cabelo e tasco ele creme. Tá sendo assim a minha vida ultimamente, tá? E saiu facilmente, saiu do cabelo. Né? À toa que eu tive que matizar o cabelo para poder passar o Natal, né? E ressecou? Não. Eu não tenho nenhum problema em relação a ressecamento com essa tinta. Por isso que eu gosto de usar a marca, porque ela não resseca meu cabelo. Mas, em compensação, essas novas tinturas reformuladas que a Embeleza está fazendo, tá saindo muito fácil do cabelo. Eu pintei o cabelo de Kailane de azul. Kailane já tava com o cabelo descolorido, algumas mechinhas. Então eu pintei de azul. E essas mechas que eu pintei ficaram verde. Teve meninas que me disseram que pintou o cabelo de azul e a cor não pegou, tá? Eu fiz aquela meu banho de brilho. Em 4 dias ele ficou azul. Depois que eu lavei, ele puxou pro verde. Né? Teve meninas que me disseram que a tintura cinza da Maxi Tom não pegaram no cabelo descolorido. Então, o que é que tá acontecendo?
que tá acontecendo, Maxton? Com essas tinturas, por que que tá saindo tão facilmente assim dos fios, tá? Eu geralmente deixo a tintura no meu cabelo de 30 a 40 minutos. Hidrato, enxago e condiciono. É assim que eu faço, tá? E cabelo vermelho, a gente sabe que quanto mais você lava, mais tinta vermelha sai. Não tem jeito, gente. Cabelo vermelho é assim. Quanto mais você lava, mais o cabelo sai tinta vermelha, tá? E geralmente, quando eu usava meu cabelo vermelho, eu pintava meu cabelo a cada 2 meses, quando a raiz estava bem grande, e matizava uma vez no mês, porque não tinha cidade para matizar no cabelo a cada 15 dias. Mas dessa vez, realmente, eu fui obrigada a matizar o meu cabelo em 15 dias. Gente, eu gosto muito da marca, já falei pra vocês, é uma marca de tinta que eu uso, é a Maxiton. Mas dessa vez, a decepção total foi essa, de que eu tive que correr a um matizador em 15 dias que eu fiz a tintura. Não durou nem um mês. É a única reclamação que eu tenho, tá? O cabelo ficou da cor que eu queria, que foi essa cor mesmo aqui, do matizador. Ficou da cor que eu queria, tá? Beleza. Só que eu mesmo que não tô satisfeita com a peste do meu cabelo. É deste nível. Fora isso, mais nada. A tinta é boa, eu gosto muito da marca, gosto de trabalhar com ela. Geralmente, nas minhas clientes, eu uso a Maxiton, certo? Quando elas não trazem a tinta dela, eu gosto de usar a Maxiton, porque eu não tenho problema nenhum. Pra mim, ela não resseca o meu cabelo, mas tem muitas meninas que reclamam que não usam a Maxiton porque resseca o cabelo, tá? Como eu sempre faço uma nutrição no cabelo depois que eu faço uma tintura, não sei se interfere, mas a maioria das vezes que eu usei ela sem fazer a hidratação depois, não senti que afetou aí em relação ao meu cabelo, que já é super mega ressecado, tá? Então, eu quero pedir a vocês, deixa aqui nos comentários se você já usou qualquer tintura Maxiton e qual foi a sua experiência com ela, tá? Se desbotou rápido, se não, deixa aqui nos comentários, porque é até bom para as meninas que procuram os vídeos, quer testar o produto e quer ver, quer saber mais experiência sobre esta tintura, tá bom? Então, deixa aqui nos comentários se você já usou. E outra coisa, não é compatível com Enê. Essas tinturas Maxiton e outras tinturas não é compatível com Enê. As únicas tintas que é compatível com Enê é a Natucor e a Virgem. E tem gente que ainda fala que Natucor não é compatível com Enê. É sim, tá? São as únicas tintas que vocês podem usar. Então é isso aí, meus amores. Mais um vídeo pra vocês. Espero que tenham gostado. Um beijo, um cheiro. Se inscreve no canal, dê like, compartilhe o vídeo, deixa aqui seu comentário e até o próximo vídeo. Beijo, beijinho. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.